Começa amanhã em São Petersburgo, na Rússia, a 8ª reunião de cúpula do G20, grupo de países que reúne as maiores economias mundiais. A presidenta Dilma Rousseff participa do encontro, que discute, entre outros assuntos, o crescimento econômico. Os chefes de Estado das maiores economias mundiais já chegaram a São Petersburgo, na Rússia, para participar da reunião do G20. Fazem parte do G20 19 países mais a União Europeia. Juntos, eles representam 90% do PIB mundial e 80% do comércio do mundo. O G20 foi criado em 1999, após sucessivas crises financeiras. Nos 9 primeiros anos, integravam o grupo ministros de finanças e chefes dos bancos centrais. E desde 2008, os líderes internacionais participam das reuniões do grupo. Naquele ano, os líderes se encontraram em Washington, nos Estados Unidos. Em 2009, foram duas reuniões, uma em Londres e outra em Pittsburgh, nos Estados Unidos. Em 2010, os chefes de Estado estiveram em Toronto, no Canadá, e Seul, na Coreia do Sul. No ano seguinte, 2011, foi a vez de Cannes, na França. O último encontro foi na cidade de Los Cabos, no México, no ano passado. A 9ª cúpula está prevista para ocorrer no próximo ano na Austrália, que vai assumir a presidência do bloco. Esses encontros representam o principal momento para discutir assuntos relacionados à economia global e também à promoção da estabilidade financeira internacional. Entre os temas em debate neste ano estão a cooperação tributária, a criação de empregos, investimentos e reformas estruturais, além de combate à corrupção, crescimento e comércio. Esses países todos sentados na mesma mesa podem dialogar e construir funcionalmente elementos que permitam um prolongamento de um momento positivo da economia ou uma diminuição dos impactos negativos da crise. A agência e a imprensa internacional apontam que a reunião este ano se dá em um momento de grande tensão no mundo, quando está se avaliando o uso de força militar contra a Síria. Antes da abertura da cúpula do G20, nesta quinta-feira aqui na Rússia, a presidenta Dilma Rousseff vai se reunir com líderes do BRICS, bloco formado por Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. De acordo com o Itamaraty, eles vão discutir formas de ampliar a cooperação financeira entre esses países, com a criação, por exemplo, de um banco próprio do bloco e de um fundo de reserva para socorrer um dos emergentes em caso de crise econômica. Esse especialista brasileiro explica a importância da participação do Brasil em encontros internacionais como o G20 e o BRICS. O Brasil participar do G20 é importante porque reforça nas relações internacionais a nossa posição como uma das principais economias do planeta, né? E mais do que isso, o G20 acaba sendo um fórum privilegiado de discussão de temas pertinentes à superação da crise econômica, das assimetrias comerciais. Isso quer dizer, é um momento no qual, mais um momento no qual, os estados podem discutir questões referentes ao desenvolvimento econômico, à superação das assimetrias de comércio e da própria conformação da economia política internacional como um todo. Em relação à possível interceptação e monitoramento de comunicações da presidenta Dilma Rousseff e de assessores brasileiros pelo governo dos Estados Unidos, o Brasil afirmou que está à espera de explicações do governo norte-americano.